Eu sei, mas vocês não conseguem ganhar o primeiro jogo. Não tem como ganhar o primeiro jogo. Moreira? Sala do, 8 kills, seu win. Moreira? Só para dizer. Estás a ver a live do Rally? Ah, agora está o quê? Vamos lá. Estava a fazer este mapa, estava a deixar, eu nem aqueci. Não, amanhã sai ao meio. Ouviste? Amanhã sai às 3h20. Tudo, sai ao meio para o lado. Amanhã sai ao meio de um quarto. Está bem, é fixe, mano. Já fazemos que não tens apoio português. Ai, não sei, não sei, ah, vai ver a minha live. Morrer. É lixado, mano. Ai, tá lixado. Oh my god. Não sei, não. Nada, Moreira, vai deixar isso. Não sei, não. Jesus. Vou perder aí, eu. Fala, vai ver a minha live. Já, foi. É lixado, mano. É, eu tô. É lixado mesmo. Hoje este jogo. Este jogo, este mapa, este level. Level. Ui! Zero ping! E a música é bué da fixe, ó Pedro. Que bom este jogo, what the fuck. Oi, que bom de jogar. A música tá dessa. Dois de ping. Oh, é Tsunemiko, estás a ver? Essa gaja que aparece no fundo. Aquele jogo do Ram dia dessa gaja. Vou perder uma vez, Moreira. Que bom jogar isto, oi. É, vai deixar. Já sabemos, 3 manetes, 300 megas por segundo, obrigado. Que bom. Sabes que o ping não tem nada a ver com isso? Não, se vais mandar por pizza, vais ter melhor ping do que um gajo que tem uma net 300 de não, mais, não, vou lá, mas a quantidade não me interessa. Não, esquece, tipo, tu podes estar entrando na tabela de servidor, tem um capa de internet e tens o melhor ping com os outros gajos. Vou fazer este nível agora. Não vês que tipo, o ping é mais por distância do que... Certo. Tipo, isso me muda bué, tipo, pode ser a tua distância ao PC, é, tipo, a tua distância mesmo... É verdade. Distância não, eu tô... Mano, se eu tiver a 10 metros do PC, eu tenho mais 5. O router é tipo da distância. Então faça, o router até a caixa. Eu tô faça. A distância do router até a caixa. Estás a ver? A caixa? Que caixa? A caixa de... Sabes que tem uma caixa tipo... Caixa negra? É, dos aviões. Olha, só com uma casa. Há uma derrocada e depois o meio da caixa negra. Não, não me despares. Olha esta maneira, não tem mais difícil. Isto ainda bem que agora o loot no chão é dar 30 de madeira. Olha, ainda estou a jogar nesse mapa, depois eu vou sair aí. Yes. Agora os chefes são 30 de madeira. Olha, eu nunca encontro shields agora, não percebo este jogo. Eu também fui entrar a mola, não encontrei nada. Eu nunca encontro shields e dá-me um slug. Olha esse mapa, Moreira, que eu vou jogar agora. É para isso, mas... Fica puto, mas outra vez, e essa música é bem fixe.
calhar esta música só com mais desconhecido. Mas gasto mapa, esta consigo, esta dá para curtir. Ah, fecha isto, eu não quero ver isto. Aquele, bom, já está aqui um gajo. Vou tentar este. Este é que vai ser mais fácil. Oh, matei-o, contei. Jesus! Ah, tá forte. Dá, man. Mas eu já estava a conseguir, ó. Não é pra isso, moço. Meu Deus. Traz-o bem. Olha, Moreira, vou... que acho que jogo o quê? Também é bem, ó, estás cheio de shield tu, otário. Sério, já meu. 12 assists, Black Knight, 5 kills, é tudo do mundo. Não és mais, volta só lá o quê? Estás cheio de shields. Que voltas a... Eu gosto de... Maior! 180 ou 360? Olha, vai dar oi. Agora que eu notei, o Jamie Drake não sabe contar. Nem fazer mal. Não, não era 360, agora vou fazer, era 180, literalmente. Ah, meu, vou jogar Fortnite, está-se bem? Não te importas? Não vou. Já, ele disse tem um para trazer. E essa era a mais ridícula de sempre. Tipo, quem é que vai fazer um. Não, por um mano. É ridículo. Estou a dizer, esse mapa está ridículo. Oh, Zé. Zé. É. Queres vir aqui jogar comigo Fortnite? Vou adicionar aqui a Ed Game. Ele nem está aqui, é bem sério. Discord, calculator. Suave. Fortnite.com. Oh, that is a remove. Remove. A minha voz é bem estranha. A ver agora. Quem é que está a ver? Sei lá, estás a ver a minha live? Sei lá, dá. Sei lá, dá. É, ele não fala com ninguém, sei lá, dá. Sei lá, dá. Também não está ninguém a falar, que eu devo falar. Sei lá, dá. Fone! O teu irmão não está a falar, eu estou. Pois não, não estás a falar. De ser burro. What the fuck? Não há que culpar-me, ele nem o micro tem ligado. Tô. Oi. Tô, salada. Ah, finalmente? Tenho uma arma no início do jogo? O que é que está a passar? Aposto que compraste numa vending machine. Tô. Não, parece que tem o meu vending machine dourado. Também viste aquele... Também viste aquele meme... Mime, igual. Obrigado. No... When you found... When you find yourself on the dark web for sale. When the players... Tem piada. Gostos, Zé Henrique de Castro. André Machado. Eu lembro-me deste. Oh, sabe? André Machado. Que é?
puta de ir ao. Ele é fixe. A OK. Como a minha puta de ir ao. Vamos todos a OK. Ele é fixe. Não sabes, só mandava em diretas para a Pucci hoje. Ai, eu esqueci-me a rir quando não, não foi mesmo. Foi mesmo? Ah, foi mesmo? Ela tinha uma foto. É ela logo diz que na cara. Oh, ela tipo, antes que. Foi, o que é que nem vocês aprendem isso? E alguém vira-se. Ah, foi, ó, puto, o que eu estava a fazer nas ciências? E eu, ah, eu estava na OK. E pronto, e depois o Pedro não estava, só estava em nono. A puto ia entrar na escola e não passa o cartão. Né? E a gaja, oh, Catarina! Catarina! E eu, é, ó, puto, pensas que está a OK e não se passa cartões ou o quê? Porque ela e ela não é médica, ela não diz nada, não é? Tadinha dela. Esqueci-me a rir quando o Nuno vira-se todos os dias. O Nuno vira-se. Ai, tadinho, vai ficar lá fora a ladrar. Vai entrar na hora. Eu virei-me, a senhora da matemática virou-se. Ah, não sei o quê. O Afonso escreve mal depois ser médico. E eu, ah, eu quando for grande quero ser veterinário na Óquio para deixar a Pucci entrar. A testa de matemática disse que ela não entrava. Estava a tirar boas vidas, tipo. A testa de matemática disse. Disse que ela não entrava. Não, apoio. Nós saímos, não foi ao OK, foi. Eu estou, não acredito. E a Catarina? Acompanhada, como que eu posso entrar acompanhada? Pois pode. Ah, contar isso então. Pode não entrar e dizer tipo, ah, tenho 18 anos, eu coiso-me dos riscos. Ora bem, estou lagado, eu. Então, Moreira. Estás a ver a live? Estou todo lagado, mano. Estou na live. O que é que está a dar lá na tua live para ti? Sério. Tudo preto. Pois. Mano. Já vou jogar um solo. Moreira, tenho muitas skins. Não, boa não. Cadê? Tenho um bocadinho só. Tudo mais, ai, ai, ai. É o que tem mais. Para de subir. Ataque. Só otário, meu. Só pode. Estás a polir? Sérgio Maria. E que sério? Sérgio Maria. Que tadinho. Fone. Olha, Maria, vou fechar este jogo. E o quê? Isso. Ei, comido vivo. Sei, toda uma gameplay do Ghost Aiden no jogo pai dele. Ghost Aiden está a 40 de vida contra o Venom Raider. Dá uma evite 200. Ih, até me deu a mim. O Renan Red Raider. Renan Red Raider? Pô, tirou uma cadete. Agora vais a ver a posta também na live. Vamos dar um Fortnite para Gucci Gang, salada. Gucci Gang Gangster. Stopping Homo. Serginha. Bah, estes votos estão todos perdidos aqui no Fortnite, eu não estou a perceber. Que lag, what the fuck? Serginha. Olha, vai ver a minha live. Tem jump pads. Nesse gameplay. Não te pôr live, ui. Ah, porque não iniciei o Fortnite. Isto está a borrar? Tem jump pads. Está a borrar. Está a borrar. Vai ver, vais melhor jogar. Até vais ficar a bater mal. Zé, meu amor, nova. Ah, que hoje é sniper-me. Lá, parando de spamar dos dois lados, botes.
Vou sniper este gajo que me está a ser para sniper, olha lá, toma. Anto! Assim tá bem. Tu usas um anti-aliasing desligado? Diz, mano. Às vezes. Tu usas o anti-aliasing desligado? Os logically. Tira as minhas mãos, Sérgio. Com 7 kills e cai numa trap de um gajo. Achei de delay isto. Com 7 kills e cai numa trap de um gajo. 7 kills em delay, estou a destruir os putos todos. Tá, estás a ver a minha live, estás? Esse é de ti, é. Mas é, mano, olha que mais alguém ajuste para mim. É um pulo ao patrão. Gostei. Estás lá a ver a minha live. Não. Terias a ver, não? Vê lives de novo, não? Telecomando. Não, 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 Já vais, vó. Já vou com vocês. Olha, sei lá, estás a ver. Olha, e quando tu entras no carro. Está para sair do carro, caralho, até foi. Dois vídeos eu tomo um jambo. Como sei o propósito disso? Do Pedro. Eu vi a lixo e vi a lixo. Olha, dá para ajeitar. Estás a gozar? Estás a gozar? Não, juro, está grátis. Só que é o light. Não, eu estou usando uma boa razão. Pronto. Empresa espanhola que ninguém quer saber, e outra empresa americana bem constituída no mercado e bem financeiramente. Eu vim para a casa da mais do jogo. A mim parece-me que vou ter de jogar a tryhard. Morreu o pé. Não jogo nada. Isto o gajo, como é que ele fez aquilo? Oh, man, take the L. Take the L in real life. Ah, pronto, às vezes não. Não era, very cool. Eu faço, às vezes. Fazer uma ilusão. Não estou.
Sempre que estamos a fazer alguma coisa e eu ganho, faz tempo. Oh, começa a fazer. Estou morto. Oi. Este vídeo está temporariamente indisponível. What is the idea, man? Mas olha, queres comprar amanhã ou não? O quê? Aquele vai comprar? Quanto é que é? Total Sprags. Quem? Starter Paga? Amanhã? O novo? Não. Oi. O que é que foi? Salada, a live parou de dar. Moleque. Salada. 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 Essa... Salada, a live parou de dar. Tipo, eu dou 5, tu dá 5 e quê? Tá a lembrar, mas era isso. Não mudei. Hum? Starter pack, fica por aí. Os dois. Posso usar o código do PC? E depois ver quanto tempo eu consigo pôr lá dentro? Aí há, exato. Pronto. Só podia comprar cara que era, e depois estavam 5 euros para desperdiçar esse lá. Casa ou não, não é? Ficas com o bem safe se quiseres, está bem? Eu mando o código logo. Eu posso mandar-te logo na hora de comprarmos. Não mando, não lá. Aqui é, podes mandar logo para o jogo. 5 kills, eu sou um Goliath, estou aqui a dar um third party! Leva-me bem assim. Não, não era, mano. Como é que Moreira. Leva uma moeda de 5. Uma moeda de 5. Uma nota de 5. Eu dou-te o dinheiro e. E vocês não se calam, moços. Ia morrer a vossa pala. Não, não. Foda-se, eu estou dizendo, eu vou dizer vocês. Não, faz o contrário, dá-me 5, eu dava-te uma nota de 10, eu lá vou morar. Tu estás firme. Mas eu quero que tu fiques com ninguém, vai sair. Ai, Sérgio. Vai ser muito bom. Eu não vou. Eu vou trabalhar no carro, provavelmente, amanhã, e não estou a trabalhar no carro. Hoje, quase que perdi a dor. Então eu vou logo comprar e durante o intervalo de carro, fiquei lá em casa. Não, vou tomar uma hora de carro. Pronto, e aí, tardinha, mano. Ok, eu não me acredito que está a ficar lá acima do ponto. Mas tenho impressão. Tenho muita impressão. O gajo usou a nova nade contra a pedra e ficou assim para. Já ia morrer. Ai, era o meu cardíaco. A quanto ping é que estás, Pedro? 20. 13. Jesus, tá. Ó, Pedro, eu não me acredito. Tu não pagas uma pampa roxa por uma tática LB. Mas não, mano. Cada um aos seus gostos. Mas... Eu não tenho uma tática verde, não pega no mesmo. Faz não? Se mete em dois, pessoal, nem é assim de ser gosto. Ficou a soro o gajo, mano. A zona é que o Pedro dá dano com a tática, não sei como percebeu. Ele dá 70 com um peito. É por isso que eu gosto da tática, ele é meu, que eu consigo dar dano. E eu vou pumpar o fogo. Mas dou mais dano com a pampa. Com a pampa. Fogo, agora o pampa. Para os fogos. Então mora disparar, meu. Compensa o aim, não compensa tomar balas.
Campo morto. Então basta já. Estamos de lei na live das meu livro, Pedro. Volta o teu amigo, só para mandar as voltas. Voltar. Tiago, eu estou ali o Fortnite. O Mango, usa Rocket, meu. Ele não me deixou jogar nada. E claro, não vai jogar? E à tarde? Ele à tarde não deixou jogar? Eu tenho que ir ao Fortnite, nem 5 minutos é. É sempre ele a jogar. Amanhã conheço amanhã as jogas dele. Eu conheço o. Jogas à noite, é aqui sou eu a jogar. És nova, porque é o PC. Compre o PC. Vai, vai. É difícil. O gajo, moço. Boa, como? Estou cheio de lag. Estou lagado. Pois, pá. Sozinho. É mais? Ah? Bem, Mari. Alada. Estás a ver a live? Não, que eu estava a ver um documentário, mas... E é o Pedro, o que é que vais falar no... Ciclismo. Vais falar... É ciclismo, não é? Uhum. Já tens preparado, não? Não. Já. Tenho que fazer em PowerPoint, já tenho preparado. Eu não, eu só vou pôr uma imagem e vou falar, tipo, vou mudar a história. Depois no fim, se der tempo, ainda explico a imagem. Não, eu nem ia explicar a imagem, que eu vou contar. Tipo, a imagem é sobre uma cena... Porque tipo, os gajos é sobre a Segunda Guerra Mundial, eles foram obrigados a fazer a saudação nazista, só que eles não fizeram, e eu vou pôr assim. É isso, mano, faz já a Segunda Guerra Mundial, assim quando chegares lá, sabes tu? Não, é assim, não, tinha de ser sobre futebol. Vá lá, moço, oh my god. Oh, bacalhau. Só lá, onde é que tá? Cá, bacalhau. Bacalhau. Sim. Minha. Ah. Ai, que. Ai. Ah, sabia, gordalhã. Malandro. Oh, malandro. Liga, man. Come on, oh, dispara. Palhastes. Ei, parecia Matrix. Ah, não é, mano? Também gostas, não gostas? Toma lá. Quero madeira, quero madeira. Toma, Zé. Parecia Matrix, Moreira, outra vez. Tem bad delay isto. Aí, vou morrer aqui, quase que aposto. Goku. Ah, sabia. Goku. Goku. Eu tenho sós.
Nota do troco. Só tenho nada. Meu pai voou. E tu nem nada. What the fuck? Caramba. Bolas. Tá a suor. Desaparece, filho. Estás mais que sério. Tanta shield. Este gajo, explique-me, por favor. Explique-me. Ah, vamos morrer para safe. Se eu morro para a safe, se eu não morro para a safe, não vou perder o jogo por causa das minhas palhaçadas. Mano, Moreira, estás a ver a live? Você não morre, passa. Está aqui um Galaxy Sérgio. Vou deixar. É que o gajo não. Viu? Aquilo. Falho isto, morte. Olha ali, falta. Oh my god, como é que eu morri? Ih, que tiraça que esta guilda, pô. Está a 30 de vida. Não dá.
se tenha destas. Falta muito, falta uma. Já vou terminar a live, Breno.